Mais grossa, você chama paixão. É, a alegria do carreiro é ver o carro cantar. Se o carro não cantar, o carreiro fica triste. E assim que a gente continua seguindo essas carreadas muito boas. Vai ficar? Vou tirar foto aqui, ó. Segura aqui, ó. Segura aqui. Esse vídeo aqui também é doação, é? Carrinho muito experiente, Plínio. Fala pra mim, Plínio. Eu estou moendo cana. É festa que não acaba. Tá moendo cana. Festinha, está tá agarrado. Tá moendo cana. Fazendo garapa. Essa boiada garapa. Aqui é aquela do Vitinho da Rocha. Fica aí, deixa eu filmar garapa. Vocês. Tá puxando maci? Dessa vez ela tá. Como é que é? Dessa vez não quebrou canzinha. Ah, então quando não quebra canzinha, é sinal que a boiada tá mais mansa. Esforçado e competente, isso é sinal que puxou o maci a festa inteira. Isso mesmo. Abraço, Paulo. Deus te ilumina muito, viu? Que Deus quiser. Vai querer, não vai dar ajuda aqui se Deus quiser. Muito obrigado. Um abraço, pode chamar. Estamos na chegada da fazenda, aliás, da comunidade Cachoeira, né? Associação. Onde está fazendo garapa, futura, mais tarde faz uma rapadurinha. E lá ao lado, onde vocês estão vendo, é onde eles estão moendo o garapa, moendo a cana.